É isso aí, domingão de sol aqui em Itajaí. Hoje é 5 de setembro de 2021. O rio, você já sabe qual é, o rio Itajaiaçu. Olha o lugar que eu tô aqui, ó. Olha um lugar aqui, ó. Aí, mano, só sei que foi super bem que tava lá na rua. É, um lugarzinho legal de ficar. Isso aqui é sossegado pra ficar o dia de domingo aqui, tranquilo, né? Pescando. É isso aí. Mais um vídeo aqui no canal Edson Carneiro Itajaí. Se inscreva. Olha lá. Solzão bonito. Olha os abatuais de novo aqui, ó. Estão arrodeando pra pegar peixe aqui. Tem algum cardume aqui de peixe aqui também, né? Mas é isso aí. Um lugar maravilhoso. Itajaí, Santa Catarina. Fazendo mais um vídeo aqui no canal. É isso aí. Se inscreva no canal e deixe seu like. Edson Carneiro, Itajaí.